Boa noite a todos. Podemos dar início à coletiva de imprensa pós-jogo com o técnico Júnior Rocha. Podemos começar com Igor Sedano, Rádio Melhor FM. Boa noite, Júnior Rocha. Boa noite. Se é que seja uma boa noite, né? Mas estamos aí. Júnior, hoje a zaga da Inter teve um apagão geral, não sei se você entende dessa maneira. A Inter tinha a zaga menos vazada no campeonato até hoje, 5 gols, na partida hoje toma 6. O que aconteceu com a zaga da Inter, se é que há uma explicação, se você consegue explicar, você deve ter conversado, obviamente, com a dupla de zaga, principalmente. Então, só uma explicação com relação a esse apagão que teve a zaga da Inter, que o Kim chegava com muita facilidade dentro da área da Inter. Essa questão dos rebotes, aquela segunda bola, teve um gol de fora da área também na segunda bola, a Inter não achou, né, essa bola dentro da área. Boa noite. Boa noite, perfeito. Difícil, né, digerir um placar desse, depois da campanha que a gente vinha fazendo, 3 jogos fora e um em casa, e a gente vinha para a segunda partida aqui no nosso estádio, um clássico. Nós tínhamos a consciência, né, que íamos fazer um grande jogo, a semana foi muito boa, a equipe vem evoluindo, né, pouco a pouco, mas vem evoluindo, é normal, não tem como estar pronto com 4, 5 rodadas, vai exigir mais tempo. Mas a gente vinha muito seguro, né? Poucas finalizações no nosso gol. E hoje a gente costuma, né, pontuar, né, zaga, por ter tomado 6 gols, mas tem que ver desde o início da jogada lá. Então, estoura às vezes lá atrás, obviamente vai ser culpada a linha de trás, que é um dos pontos fortes que nós temos. E hoje, realmente, defensivamente, a equipe, né, foi abaixo. Mas eu gosto de olhar o jogo de cima para ter a certeza e ver os erros pontuais. Mas nós temos que cuidar muito, assim, e a gente tem esse cuidado internamente de ver onde que foi o início da jogada, início, meio e fim. E ver só o fim, aí tu vai começar a culpar, individualizar o erro, e não é, né? O futebol é extremamente coletivo. Mas não tenho dúvida nenhuma que hoje, defensivamente, eu sou muito abaixo. Como eu falei para eles, eu assumo toda a responsabilidade. Eu que ministro os treinos e modelo de jogo, a gente vinha uma confiança muito boa e tem esse baque, né? Obviamente, com a confiança e os pontos conquistados, a gente nessa semana trabalhou pouco a parte defensiva e mais construção por jogar em casa. Talvez esteja aí um grande erro meu, né? A gente sabe que atletas de todos os níveis tem que trabalhar todas as valências ali, todas as fases do jogo, e essa semana a gente trabalhou muito a parte ofensiva com a construção. E aí deu uma negligenciada na parte defensiva, talvez esteja aí o grande erro e eu assumo toda a responsabilidade. Mas vou lembrá-los a todos que nós não estamos mortos, né? Nós estamos feridos, nós estamos mortos, nós estamos brigando diretamente pelo G4. Nós estamos brigando diretamente pela classificação e nós vamos em busca dessa sonhada classificação até o fim do campeonato, com todas as forças, né? Não vai ser isso que vai tirar nós dos trilhos. Óbvio, foi um jogo atípico, né? A gente empatava o jogo e a esperança de virar o jogo ia lá e sofreu o gol em seguida. E após o quarto gol, desestabilizou psicologicamente a equipe. E a gente sabe que isso existe, né? A parte psicológica está inserida diretamente no esporte de alto rendimento. Mas não, nós vamos superar. Nós somos movidos a desafios, né? E nós vamos dar a volta por cima. De nada. Silvio Silva, notícias do esporte. Deixa bom. Boa noite, Júnior. Tudo bem? Desculpar contigo, tá? Não, corri durante a semana aí, mas a gente se ajusta. Fica tranquilo, segunda-feira estamos lá. Obrigado. Ô, Júnior, conforme o Igor disse aí, né, um apagão. Eu concordo em partes, né, ele tem razão, sofreu um apagão realmente a Inter, mas você mencionou muito bem, mais fácil de falar apagão lá atrás da zaga, e na verdade a gente viu que não foi isso. O meio-campo não funcionou legal hoje, o ataque não funcionou legal hoje, e aí acaba sobrecarregando aí a zaga, né? Então, mais uma vez, a Inter sai atrás do placar, como foi lá em Catalão, e consegue buscar o resultado. 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, 3-2, 3-3. E como você disse, no quarto gol, aí sim a equipe desandou. Méritos do 15, que soube aproveitar as últimas bolas ali, ou desatenção total da Inter mesmo? Ah, perfeito. Muito obrigado pela pergunta. Mérito do 15, cara. A gente tem o costume de desmerecer, né, a equipe vencedora, né, assim, ou dar demérito só para a equipe que perde, né? E a gente
não dá mérito para a eficiência do Kings. Os caras foram extremamente eficientes hoje. Então, assim, eles devem ter ido 7 vezes no nosso gol, ter feito 6, né? Fizeram 6, ou foram 6 vezes e fizeram 6 gols. Obviamente a gente foi abaixo defensivamente, mas é desde lá da frente que é armada a fase defensiva, né? A defesa ela é desde os atacantes até o meio campo. Então, assim, nós tivemos algumas coisas hoje que não encaixaram bem. A gente começou tecnicamente muito abaixo o jogo. Mesmo tecnicamente a gente conseguiu um empate. Muito erro de domínio, erro de tomada de decisão, coisa que no treino não vinha acontecendo. Então, óbvio que nós não podemos dar só demérito para a Inter, né? Tem que dar mérito para o Kings, que foi eficiente e foram merecedores da vitória. Mas obrigado pela pergunta, muito boa. Obrigado. A segunda pergunta, o Gerinho liberou. Agora vocês têm dois grandes desafios: Mato Grosso do Sul, Operário, e depois receber o Maringá aqui. Como faz para você recuperar o autoestima dessa equipe? Que, claro, a gente sabe, principalmente um clássico regional como esse, acaba abalando. Como faz para recuperar? Fazer eles entenderem que já é página virada, o 15 já foi, agora é buscar 3 pontos ou 6 pontos em casa e fora de casa. Perfeito. Primeiro que já é página virada. Não adianta a gente ficar sofrendo, remoendo. Obviamente que tem um peso. Os atletas estão, né, muito tristes. O nosso vestiário foi muito triste. E o que eu tinha para falar para eles é o que eu sinto no meu coração, né, que nós temos um potencial enorme aí para buscar nossa classificação. Foi um jogo atípico mesmo, os caras foram eficientes, né? Falei exatamente isso que eu falei para ti, eles têm mérito da vitória também. Vai ter jogo que nós vamos abaixo, infelizmente foi esse, diante do nosso torcedor no clássico. Dói demais, sabe? Nós somos muito tristes mesmo, sentimos demais. Só que nós somos profissionais, nós amanhã nós temos aqui 8h30, 9h, nós estamos trabalhando, de manhã cedo já estamos trabalhando. Quarta-feira, ainda bem que é quarta-feira logo, né, o jogo, para não ficar até o final de semana com isso na cabeça, no coração, essa mágoa aí. Então vamos focar no Operário, né? Nós estamos estudando a equipe, agora mesmo no vestiário ali, nós já estávamos falando da viagem, da logística, do jogo. E nós somos extremamente profissionais e somos movidos a desafio, então é um grande desafio para nós quarta-feira. Né, uma equipe que empatou fora com o Cascavel, agora o Operário, tem um modelo de jogo bem definido, né, como todos os adversários que nós pegamos, a gente tem o conhecimento do adversário. E minimizar erros, né? A gente entrar um pouco mais concentrado no jogo para minimizar erros e não ficar sofrendo como nós sofremos agora após o empate. Porque se tu for ver os gols que nós fizemos todos de construção, de novo, mérito total nosso, né? Não foi assim sorte, não foi rebote, não foi. Mas infelizmente o futebol nos prega isso e é o que eu falei para eles ali. Quando a gente tem um nível de concentração como nós tivemos hoje, pode acontecer. Né? Independente do jogo, se é clássico, não é. Nós estávamos com nível de concentração baixo hoje. Então, assim, devíamos guerrear mais na fase defensiva, sabe? Estava um pouco mais intenso na fase defensiva. Mas pode ter sido o motivo que eu falei, da gente ter negligenciado um pouco a parte defensiva essa semana, por estar em casa e querer construir, como foram os gols, né, de construção, mérito todo nosso. Mas a gente baixou um pouquinho o nível da questão defensiva e o assunto, todos os erros aí, a gente vai melhorar, nós vamos se aperfeiçoar. E pode ter certeza, nós não estamos mortos, viu? Nós ainda estamos no G4, nós vamos brigar até o fim pela classificação, vocês vão ver, podem me cobrar. Independente se estiver no G4 ou não, na próxima rodada, nós vamos buscar a nossa classificação, tá bom? Boa sorte. Fechou? Obrigado. Boa semana abençoada para nós. Então, mais um. Mais um, desculpa. Só mais um. Não, manda bem. Agora eu vou mais tranquilo, tá? não, fica à vontade. Júnior, partida já quarta-feira, queria que você já nos explicasse se você já conversou com o departamento médico em relação ao Lucas Buchecha. A suspensão agora vai cumprir automática, né? Terceiro cartão amarelo do César Moraes. Uhum. Né? E o João Felipe tá tudo ok com ele. Ele sentiu, quando ele atropelou a placa lá no primeiro tempo, uhum, ele sentiu o pé. Okay. Queria saber desses 3 jogadores. E o Vitinho hoje entrou muito bem no jogo. É aquela famosa dor de cabeça boa? Eu não vou ser sincero com vocês, não fico escondendo escalação. Eu acho que eles não vão pro jogo, tá? O César não vai automático e muito difícil o João e o Buchecha se recuperarem, sendo que saíram do jogo e o jogo é quarta-feira. Eu acho que é um risco muito grande perdê-los pela temporada toda. Então provavelmente ele vai ter alterações. O Vitinho tem entrado super bem, né? Um atleta agudo, 1-1, até depois do empate de 3-3, eu chamei ele no canto e falei, cara, tu parou de utilizar a tua característica principal, que é sem medo, 1-1, que é o único atleta junto com o jogo, nós temos de 1-1 drible, velocidade, muita força. E aí depois ele voltou a fazer, mas logo tomar um empate, então também desestabilizou o menino, né?
mas é um atleta que, se caso o João não for, provavelmente vai ser essa troca, merece, né, tá merecendo. Assim, não tem muito, se o Buchecha não for, provavelmente vai ser o Cadu. E as outras posições nós vamos estudar mudanças, porque, né, vai ter jogo quarta já de novo, e depois contra o Maringá no sábado. Assim, nós precisamos dar uma mexida aí também. Pode ser que um outro jogador, né, desses dois dias esteja sentindo mais a questão psicológica, e nós vamos conversar bastante aí, estudar os caras, ficar atento, né, ao comportamento. Mas eu, cara, não gosto de culpar ninguém, não é caça às bruxas aqui. Nós temos que nos unir, a gente sabe do nosso potencial, sabe da qualidade que nós temos dos atletas aqui. Uma hora nós íamos perder, infelizmente foi hoje, né, 6-3 ainda, né, um jogo bem atípico. Mas nós temos convicção que nós vamos buscar nossa classificação, e o torcedor pode ficar tranquilo. Eu sei que dói em nós, né, que vivemos disso. O torcedor também dói, se é um magoado daqui, se é um desconfiado, mas pode ter certeza que nós vamos dar a volta por cima.